Essa é o legal, pedir pro pessoal levantar pra dançar. Não, não, é sacanagem, pois é sacanagem. Faz isso, não, faz isso, não, velho. Não passa mal, velho. Pedrão, tem gente da nossa idade aqui, Pedrão. É? Tem. Eu acho que são esses aí que não vão conseguir dançar, né? Eu também acho. Eu acho, né? Yeah!